E aí, pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos no meu canal. Sou Rony Lacerda, da Especial Orquídeas. E hoje eu amanheci feliz quando cheguei aqui no meu orquidário e encontrei uma planta que, pela primeira vez, deu flor aqui no meu orquidário com os meus cuidados. Detalhe, não é uma planta adquirida adulta, né? É uma planta que eu adquiri pequenininha. Muda pequena, plantei ali no Sansão do Campo, ela evoluiu, ela cresceu, eu vi essa evolução, esse tempo que ela está sendo cultivada com os meus cuidados, e é sempre prazeroso pra gente, né? Eu sou um vendedor de orquídeas, mas também sou um amante dessas plantas, colecionador, né? Então eu também tenho essa felicidade, esse prazer de ver minhas plantas florindo aqui, sempre que flore. E que tem um motivo especial, eu gosto de compartilhar com vocês aí, que são seguidores que querem aprender e querem saber também. É sempre legal a gente interagir aqui no YouTube com vocês, né? Então, gente, aproveitando o gancho aqui para aqueles que ainda não são inscritos, não deixe de ajudar a gente se inscrevendo também, dando relevância a esse trabalho que eu faço no YouTube, gente, que eu me dedico cada vez mais a todos vocês aí que nos seguem. Dê aquele joinha, o like, que é muito importante, e ative o sininho também para vocês receberem notificações sempre que eu postar vídeos novos. Então vamos lá, gente, que eu vou mostrar e falar para vocês os cuidados. A luminosidade, já vou começar por ela, ó, que é um dos principais pilares aí para o cultivo, é a luminosidade, tá? Eu cravo comigo, com o meu conhecimento de orquidófilo, que o primeiro ponto para o cultivo é a luminosidade, gente. E depois vem a rega, porque sem água, sem nutriente, a planta não vive, né? O ambiente também é muito importante, sem ele não adianta você ter uma luminosidade boa, uma rega legal e o seu ambiente ser um ambiente ruim, fechado, onde vai estar atraindo bactérias, fungos e insetos, como colchonilha. Então, é um equilíbrio, gente. Esse equilíbrio é bom a gente ter ele sempre, tá? Lembrando também que nós vamos fazer um lançamento de um curso método VFC. Então se inscreva nele também, gente. O link vai estar aqui abaixo na descrição. Você clica lá, deixa seu melhor e-mail, seu nome e o seu telefone, o número do seu telefone, para que você receba aí notificações do lançamento desse curso, que é o método VFC. Tenho certeza que vai ser muito bom para todos, tá? Então vamos lá que eu vou mostrar essa orquídea para vocês, que eu cultivo desde bebê e que agora tá dando ar da graça aqui. Então, gente, elas ficam aqui, ó. É um lote, né, de orquídeas que eu adquiri no passado e que hoje começou a dar resultado aqui. Olha que coisa fantástica, que floração magnífica dessa planta. E ela que flameou um pouquinho, gente, olha aí. O flameado dela foi meio que pincelado, né? Um risco. E eu fico feliz porque a gente vê o resultado. É sinal que é uma planta saudável, com a floração bonita, com uma tonalidade bem viva, né? Eu vou contar para vocês como que eu faço para ter sucesso no cultivo. E vocês podem notar que aqui eu tenho vários troncos dessas nobílios que eu cultivo aqui, né? São plantas entoceradas, né? Olha. Então, essa aqui ela caiu um pouquinho, mas depois eu deixei ela, gente, tomar o rumo dela e ela foi tomando, sim, ó. Então, vou mostrar agora para vocês mais uma vez. Então agora, gente, eu vou mostrar ela assim, ó, porque ali tá muito confuso, né? Para vocês terem noção de como essa planta tá bonita e saudável com suas raízes, ó. Essa aqui que está com essa parte marrom é porque ela grudou a raiz na planta vizinha ali. Por isso que não é bom deixar muito perto, né? Aqui vocês podem notar que vem raízes novas, né? É uma planta que deu sinal de que está muito saudável, até mesmo pelo seu vegetal. Olha aqui, eu vou virar um pouquinho. O vegetal dela está muito lindo mesmo. Ela caiu um pouco,
e tomou um rumo, olha, no sentido de subir ali pro tronco, tá vendo? Bem interessante isso, né? Mas bom, veja que floração magnífica, que planta linda. E isso aqui é uma Nobilio amali, gente. Nobilio amali, que é uma planta aí que é símbolo aí do Mato Grosso, né? Uma planta que tem muito em Tocantins também, Goiás. Que virou símbolo aí de um estado brasileiro nosso. E vocês podem notar que eu achei interessante nessa planta que ela flameou, gente. Olha, é um flameado bem singelo, mas é um flameado, né? Uma pincelada aí no meio, um risco no meio das pétalas desta planta, que a deixou mais linda ainda. Então, portanto, tá aí o resultado desse cultivo. Eu que já tinha falado sobre o cultivo da orquídea Valqueriana Alba, que eu cultivei aqui por um tempo, né? Vocês lembram disso? E aqui, gente, é muito simples o cultivo dela. Eu rego essas plantas que estão em troncos todos os dias, tá? Todos os dias, sem falhar. E quando a temperatura tá muito baixa aqui, aí eu não rego, gente. É simplesmente assim. Eu não rego. Se tiver chovendo, eu não rego. Se tiver umidade, eu não rego, né? É, aqui nós temos ali um marcador ali de temperatura, onde eu sempre observo também, né? Então, ao ver qualquer tipo de mudança na temperatura aqui, eu já faço essa observação. Não sei se vocês estão vendo lá, ou no fundo, ó, o marcador lá, ó, na ponta aqui do negócio, eu vou mostrar para vocês, ó, ele está ali, ó. Ele marca ali a temperatura ambiente aqui do meu orquidário. Então, a gente, é claro que isso são termos técnicos, você ter um aparelho medidor, mas você também pode, através da sua perspectiva ali, notar, né? É o ambiente como está, sem esses aparelhos, não é preciso. Aquilo ali é só mesmo para ser mais preciso, para ter uma precisão melhor. Então, vejam que planta maravilhosa com esse cultivo. O adubo que eu uso aqui, gente, é o 105210, tá? De vez em quando eu troco, a gente pode alternar. De vez em quando eu uso adubos aqui de amigos aí que fazem sucesso aí na internet com adubos bons, ou adubos orgânicos, né? Mas o adubo químico, ele também é muito bom. E uma vez esses adubos sendo usados, esses via foliar, a função dele é bem assim, bem direta, porque são adubos que a planta acaba recebendo ali de forma instantânea, na hora, né? O bokashi, ele ainda tem que fazer uma ação ali na parte radicular. E é isso, gente. Luminosidade equilibrada, ambiente arejado, tá? Rega boa, a água é muito importante, você saber a qualidade da água que você bate nas suas orquídeas, que a evolução é assim. E como eu disse, eu plantei ela pequenininha, tá? Pequenininha, deve ter uns 3 anos isso, viu, gente? Ela cresceu muito rápido mesmo. 3 anos e deu a flor. As outras ali já vêm com flores também, tá? Já tem outras vindo ali com florações. E a gente fica feliz de ver a evolução de uma planta que você plantou 3 anos atrás. E se não me engano, não tem nem 3 anos. Eu tô chutando 3 anos, mas é menos um pouquinho, tá? E isso é resultado, gente. Uma planta crescer rápido assim, evoluir, ter uma saúde dessa, é resultado de uma mistura boa, que é essa que eu falei para vocês. Luminosidade, rega, bom ambiente e o adubo, que é um complemento excelente para as orquídeas. Pragas, elas podem vir atacar a planta, mas você tem que observar e você tem que fazer o combate, que é a cochonilha, né? É muito comum a cochonilha atacar as nossas plantas, mas isso aí a gente faz combate. Já teve algumas ali que pegaram e eu fiz a limpeza e curei elas, e por aí vai. Mas esse é um assunto que vai ficar para um próximo vídeo, tá? Então, gente, vamos despedir aqui dessa princesa, que agora ela não é minha mais, é do Carlos, um cliente orquidófilo que eu conheci em Santa Luzia, e ele é de BH. Então, ele vai ficar com essa planta aqui, já é dele, né? Tô falando porque muitas pessoas vê os vídeos aqui, pede as plantas, então essa aqui já tem dono, é do Carlos, meu amigo aqui orquidófilo. Então, gente, quero agradecer mais uma vez todos vocês que nos dão relevância aqui assistindo os meus vídeos. Agradeço de coração, viu? Mando um abraço para todos mesmo, de coração. Desejo um ótimo dia e vejo vocês no próximo vídeo aí.